Bem-vindos ao Vale do Pontar, o coração dos reinos do norte. E aí galera do Vale do Pontar, tudo bem com vocês? Aqui é o Gustavo e no vídeo de hoje eu vou estar ensinando como conseguir a Yaiba Kusanagi, a moto mais rápida do Cyberpunk 2077 e que tem uma história um tanto quanto interessante por trás da sua criação. Mas antes de continuar, caso você tenha pego a referência no início do vídeo, você vai achar essa moto muito mais interessante do que normalmente, né? E se não entendeu, relaxa que eu vou te explicar agora, tá bom? Ela foi baseada na moto de Shotaro Kaneda, que é um dos protagonistas do famoso anime Akira, do renomado autor de mangás Katsuhiro Otomo. É aquele anime antigo onde ocorre um fim do mundo no Japão, graças a umas experiências e etc. Como vocês podem ver, o chassi dela e todo seu estilo remete à moto original. E seu nome é uma homenagem a Motoko Kusanagi, uma personagem que também participa de um anime muito premiado, que é o Ghost in the Shell. E se você gostou dessa referência e quer conhecer um pouco mais de outras referências do Cyberpunk 2077, é só clicar no card aqui em cima que você vai ser levado para uma página cheia de maravilhas que é o nosso canal. Bom, primeiramente, para você conseguir liberar a possibilidade de comprar essa moto, você tem que chegar no nível 12 de credibilidade. Ou seja, você tem que fazer as missões secundárias, as principais, as missões da Afterlife para você ser um mercenário de nível maior. Lembrando, não é o nível de experiência normal. É o nível de credibilidade. Quando você chegar nesse nível, depois de algum tempinho lá jogando e tal, você vai receber uma ligação da Wakako Okada, que é a Fixer de Westbrook, a região inicial do jogo, e que é afiliada aos Tiger Clowns, sabe? Aquela velhinha japonesa? Então, ela mesma vai te ligar. E depois que ela te ligar e falar que tem um veículo, é só ir até as suas mensagens e checar no Zap Zap Futurista, que lá vai ter uma foto da sua futura e desejada motocicleta. E para checar a localização dela, é só acessar o diário e marcar o local. E com o local marcado, bora de viagem, não corra, não mate, não morra, não fure sinais. E também não se esqueça do mais importante, a polícia tem o poder de teleporte, então eles podem estar em qualquer lugar. E depois de uma voltinha saudável de carro, sem quebrar nenhuma lei, matar nenhum pedestre e causar sequer algum dano ao patrimônio da cidade, aqui estamos no local de venda, gurizada. E para comprar essa belezura, você vai precisar desembolsar só um pouquinho, vamos lá, 22 mil edinhos. E para quem tá no começo, é um pouco salgado, mas eu vou te falar, compensa. Faz suas missões, faz seus corre, recebe seu dinheirinho suado, porque ela compensa, e muito. Ela é simplesmente a moto mais rápida do game e também uma das mais estilosas. Você vai mesmo guardar 22 mil edinhos pra comprar Cyberware em vez de ficar andando de moto por aí? Para, moço. Uma moto potente e linda dessa, pra você sair dando grau por toda a Night City, cortando giro, cantando pneu, dando cavalinho de pau, subindo as paredes com ela, por um precinho tão camarada e ainda por cima com uma história tão interessante, é só aqui no Vale do Pontar. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, pessoal. Não esqueça de deixar aquele like maroto e até semana que vem, viu?